121? Cinco segredos, tá. Cara, eu vou ter que ver no Sleepseer, cara. Eu esqueci o nome desse pack. Será que eles morrem se eles caírem? Aí eles morrem. Perfeito, cara. Cara, se bem que é meio perigoso isso no Vanilla, tá ligado? Porque se o bicho já cai e toma hit kill, ele pode bugar no trigger, tá ligado? E não morrer. Se for vários ao mesmo tempo, sabe? Pode acontecer dele não morrer no trigger que mata ele. Eu queria chegar ali, ó. Cá, talvez. É uma boa essa ideia, cara, de não fazer o player só morrer quando cair, sabe? Ô, filho, deixa eu subir. Ah, de novo, cara. Tem coisa aqui, ó. É, não tem nada não. Eu acho que aqui nesse tipo, se eu precisar voltar, eu acho que vai abrir aqui essa parede pra sair uns bichos, né? Ih, tem chamber aqui. Boa! Eu ajudo você, amigo. Só no machado, cara. Se fosse no remaster, eu pegava uma conquista nisso. Tá, essa parte que eu tô um pouco perdido, velho. Ambiente de caverna, assim, geralmente sempre confunde um pouco, né? Fazer o quê? Eu tô querendo cair ali, velho. Esse aqui é o começo, né? Não. Quer dizer, é, só que não tem nada. Deixa eu voltar aqui.
Ah, real, você, amigo, vem pra cá. Isso, boa. Morreu? Acho que morreu. Ah, que tem um certo problema, né? Se o player cair ali sem querer pra cá, ele volta do começo. Aqui é melhor carregar o save mesmo. Ah, tem vida aqui, né? Poderia ter algo aqui embaixo, né? Boa, boa. Quase morrendo já também. É, viu? Ah, tá. É a notificação do Pokémon. Ah, aqui tá suspeito. É isso, será? Ah, olha. Cara, esse aqui ficou massa. Esse aqui eu curti. Opa. Bem tranquilinho por enquanto, né? Tem que sempre ver aqui, né? Vai que tem alguma coisa embaixo. Deixa eu ver aqui embaixo primeiro, né? Será que eu consigo fazer aquele pulo ali? Só pulando mesmo? Eu acho que dá, hein? Deixa eu ver. Será que vai? Eu sei que tem que acertar ali em cima, mas. É, viu? Só pulando dá. Mas vai, eu vou quebrar aqui só pra não. Não ficar feio. Opa! Eu vi uma luz vermelha ali. Certo isso? Não. Boa, boa. Cara, deixa eu ver se tem algo ali em cima onde tava o Find. Vai que tem algo, né?
tem. É, não tem. É bom matar eles daqui mesmo, né? Cara, curti os layout, mano. O layout do mapa tá massa. Eu não tô tão perdido assim, né? Eu acho. Lá, será que tem algo? Ah, eu acho que tem uma parede invisível ali, né? É. Tá. Depois eu vejo que são esses botões. Deixa eu vir pra cá primeiro. Tem uma porta aqui, né? Tá, eu tô aqui perto já. Vai, vai de machado mesmo. Ah, morri. Quase. Ah, agora eu morri. Tá, isso aqui é o quê? Tá, isso aqui abre o piso de baixo, né? Isso aqui é o quê? Ah, entendi, entendi. Tá. Isso aqui abre o do meio. Abre os dois do canto, né? Isso aqui é o quê? É isso? Acabou? Era só isso? É, acho que era. Era só apagar os três e apertar o do meio. Mas beleza. Tá, vai ter uma treta ali, ó. Deixa eu ver o OBS. Nossa, voltou aqui, ó. Ah, tem ali embaixo, ó. Vai ter aqui. É pra cá mesmo?
queria voltar lá no começo, que lá tem uma parede que acho que é segredo, sabe? É pra cá? É. Ah, né? Ah, pra cá. Eu tava indo pro lado errado. Pra cá, então. É lá no começo, velho. Aqui, né? Ah, tem uma área que eu não fui aqui, né? Pera aí. Aqui, ó. Essa parede aqui tá suspeita, cara. Será que não tem algum botãozinho aqui perto que eu não tô vendo? Ah, aqui, ó. Olha! Tinha uma tocha sem... sem fogo. Pode crer, velho. É, se bem que agora não vai adiantar muita coisa pegar a squad, né? Eu devia ter visto isso antes. Vambora. Uma pernada agora chegar lá, viu? É. Não adiantou muita coisa não, mas eu peguei o segredo, tá bom. Faltam dois agora. Aqui será que não tem não? Agora sim. Que vai ter aqui? Nada? É. Aqui eu acho que é o final do mapa já, né? Seguindo pro final. Só ver, né, se tem alguma coisa aqui. Boa. Nossa, morreram os dois? Perfeito. Deixa eu ver o OBS.
Tá. Deixa eu ver lá embaixo se tem algo. Opa. Arquitetura interessante dessa parte, velho. Tá. Deixa eu ver o que vai ter pra cá, né? Nossa, isso aqui tava muito escondido, velho. Tava muito escondido. Esse daqui tinha que ter olho de águia pra perceber, mano. A textura tava com uns detalhezinhos de limo, né? Tá, aqui acho que dá pra pular normal, né? É. Boa. Pra cá, né? Deixa eu matar os bichos aqui embaixo, né? Vai, vai, senão fica zoado. Deixa eu ver o que vai ter pra cá. Ah, não, vai. Eu vou seguir o caminho certo, senão eu ferro com a progressão do mapa aqui, né? Ah, ali, ó. Ah, era mais fácil do que eu pensei. Aqui deve estar o último segredo, né? Ou não também. Tá, ó. Finge que eu peguei a chave agora, hein? Eita! Olha. Tá, vai ser muito sacanagem se o último segredo não tiver aqui. Isso, vem cá, junta vocês. Tá. Cara, essas bolinhas no Nightmare é uma desgraça pra desviar, velho. Aí. Ah, não vai dar, peraí. Vou ter que limpar aqui o caminho pra pular ali. Aí. Ah, quase. Opa. Não. Não, de novo. Eu quero subir ali, mano. Vai que tá ali o segredo, né?
Aí. Opa. Eu vou ter que descer, né? Oxe, tem um degrau invisível aqui, cara. Olha. Aqui, ó. Tem um objeto invisível aqui. Eu acho que é para não deixar os ogros caírem, né? Talvez. Curioso, curioso. Nossa, já acabou. É, esse aqui não deu pra pegar 100%. Eu não sei onde tá o último segredo.